pela cabine do cara, tá usando, que significa o caráter do cara. O cara pode torcer pro Corinthians, ser uma pessoa, pode torcer pro São Paulo, ser uma pessoa, pro Palmeiras, ser uma pessoa, pro Flamengo. Flamengo, não, cadê a cabine do Flamengo, hein? Tá escrito Boechat. Bom, esse cara tava traficando onde, o Palombo? Eles estavam traficando ali na rua Mauro, é uma comunidade ali na Federação da Trabalhana, que é conhecido. E ele estava ali perto do sofá, quando avistou a viatura, né? A viatura ainda caracterizada. Ele não deu tempo dele correr, ele foi pegar a sacola, mas foi preso depois dos policiais de vídeo. E aproveitando que o Palombo do nosso dia, ele teve que usar a polícia integral no combate ao crime aqui na cidade de São Paulo. Tá? Olha o que tem de droga aí. O Palombo falava com o Lucas Martins agora. Os policiais aí do centro, o Chiguei, o Barulho, os riscos perderem traficantes, os bolsonaristas, o tipo de reação, que agora vai estar aqui no CCMTB, onde provavelmente a autoridade judicial, a autoridade judicial vai voltar aquela lavratura do nosso contrato. Então é mais um traficante tirar da rua de São Paulo. Olha o que tem de...